Estamos aí com essa programação, né? O mês das crianças. É uma programação de uma tarde, do dia 12 mesmo. O dia das crianças vai ser no dia. Vai cair numa quinta-feira. Então, nós vamos fazer exatamente na quinta-feira. Estamos com lanche, estamos preparando vídeos para eles assistirem, né? Brincadeiras. Hoje nós nos deparamos com uma pequena barreira, sabe? Que nós não temos ainda todos os brinquedos para doarem para eles. Hoje nós temos, em média, 52 crianças sendo assistidas diretamente pelos profissionais da FAG. E a gente está em busca de ajuda, né? de brinquedos. E como que funciona, né? Tem que ser brinquedos específicos? Como que é? Não precisa ser específicos, né? São crianças numa faixa etária de 2 anos até 14 anos de idade. A gente não tem tanta exigência. Lógico que quem quiser doar algo que seja algum brinquedo pedagógico, massinha, que é algo que eles brincam muito, que estimula muito eles também, dicas, né? Mas, assim, não exigimos nada específico. E como que vai funcionar a questão de coleta, né? Aquelas pessoas que estão nos assistindo agora que têm interesse em contribuir. Então, pode estar entrando em contato, né, no telefone, via Zap, ou também pode estar vindo diretamente aqui na associação, fazer a entrega para nós, ou ligar e pedir para que a gente vá até a pessoa também, porque às vezes tem alguém que não pode vir ou não quer vir, né, se dispor. A gente vá até a pessoa também. Bom, Silvia, é importante a gente falar também sobre o trabalho que a FAG realiza, né, aqui no nosso município, principalmente com essas crianças aqui da nossa cidade, essas 52 crianças que você mencionou. Eu fico muito feliz, sabe? Vou compartilhar com você, com a sociedade também hoje. Eu estou muito feliz mesmo. Estamos chegando no final do ano já. E graças a Deus, primeiramente, nós conseguimos assim bater uma boa parte da nossa meta, sabe, que seria a nossa equipe multidisciplinar. Hoje nós temos uma boa parte já conquistada, né? Nós temos hoje aqui uma equipe especializada, uma equipe preparada para estar atendendo essas crianças. Temos uma psicóloga, temos psicopedagoga, fisioterapeuta, temos aplicadora do ABA. E agora, em outubro, que nós iniciamos agora, vamos ter também a fonoaudióloga, que vai voltar os atendimentos dela aqui na associação ao sábado. E nós temos o nosso neurologista também, neuropediatra, que também faz o acompanhamento das nossas crianças, que estão sendo todos assistidos. Então, assim, é um momento que eu tenho só que agradecer a Deus mesmo, e eu espero que o próximo ano seja igual ou melhor. Bom, e para a gente fechar, é importante mais uma vez a gente deixa o espaço aberto para que você, né, faça esse chamamento para a sociedade contribuir com esse Dia das Crianças. Exatamente, gente. Eu venho fazer um apelo para vocês. Quem puder, quem sentir no coração, doe um brinquedo, né? Não tem valor, nós não exigimos valor. Vocês conhecem, né? Nós sabemos o quanto uma criança é feliz, né? Com um símbolo, um presente simbólico, né? Então é o que nós pedimos hoje, que vocês nos ajudam a completar esse Dia das Crianças mais feliz para eles.